Olá, olá, você, meu telespectador. Me encontro aqui em Brasília, aqui no Royal Tulip Hotel, quando da abertura do 29º Congresso Nacional da Abrasel. Hoje aqui nós vamos ter. Vocês estão vendo um formato, permita aqui, Paulinho, me apresentar, que vocês estão vendo aqui várias ilhas, né? Só situando aqui nesse salão, onde que os convidados estão chegando e cada um ali vai degustar em cada ilha dessa. Você tem um chefe, não é isso, Tem Paulinho? um Como é que chefe está isso aqui de aqui? Brasília, um conjunto de craques, né? A turma que faz acontecer aqui em Brasília vai preparar tudo na hora aqui para depois da cerimônia, né? Primeiro a gente vai ter que passar aí por belos discursos, né? Ouvir pessoas muito interessantes e importantes. Então o evento de Brasília hoje é o principal evento da gastronomia no Brasil, do setor de alimentação fora do lar. Nem São Paulo tem algo desse porte, porque aqui a gente tem a parte da política, a gente tem a parte de tendências, tem a cozinha, tem os grandes chefes, evidentemente, grandes palestrantes nacionais. E um momento único, Paulinho. Nós vamos começar agora 2018 como nunca o setor de alimentação fora do lar foi no Brasil. Tá. Não é à toa que, vamos situar o telespectador, o título do Congresso é um empurrão para as pessoas se conectarem, é isso? Conectarem conectar pessoas, saberes e iniciativas. Isso, e na verdade a gente tem que começar a conectar o Brasil, né? A partir das cidades, nós estamos vivendo uma transformação muito grande. O empreender ficou muito facilitado com a reforma trabalhista, com o trabalho intermitente. Tivemos a regulamentação da gorjeta, tecnologia mudando tudo, né? Mudando as relações com o cliente, mudando a produção na cozinha. Então o setor passa por uma efervescência enorme e esse debate vai ser o mais completo que já teve, porque a reforma trabalhista acabou de sair, né? A gorjeta recente. Então estamos bastante animados. A partir de amanhã, nós estamos lá no IESB, é isso? Que é um centro gastronômico, é isso? O IESB é uma das principais faculdades aqui de Brasília, né? E tem a principal montagem de cozinhas, é uma coisa fantástica. Tá. E aí nós temos celebridades aí, pessoas que vão somar conteúdo aí. Quem são os palestrantes? E parece que tem uma feira também, é isso? Temos uma feira importante, né? Eu queria começar pela cerimônia, viu? Nós vamos ter aqui o ministro da Cultura, o ministro da Saúde, o ministro do Turismo e o ministro da Educação. Paulinho, isso para nós é importante, que mostra a capilaridade desse setor, né? Um setor que muita gente associa aos chefes, vão ter grandes chefes aqui, grandes nomes, né, de São Paulo, de todo o país virão aqui, mas o importante é dizer que nós, aqui também é um evento empresarial de porte, vai estar o presidente da Cielo, da GetNet, nós vamos ter discussões aqui com o vice-presidente global da Sodexo falando, e vão ter as grandes redes, Girafas, Bob's. Então, uma grande festa da gastronomia com uma troca enorme de conhecimento. Ali nós geramos em torno de 6 milhões de empregos. E a grande novidade agora é com a chegada do trabalho intermitente, né, que vai permitir contratar por hora com jornada móvel. É um alívio, né? Um alívio e uma oportunidade para o jovem, né? O Brasil não dá emprego para o jovem porque não consegue conciliar escola com trabalho. O trabalho intermitente vai permitir, começa em novembro, e nós estamos imaginando aí que o setor gera 2 milhões de novos empregos nos próximos 5 anos, que não é pouca coisa, né? Expectativa para uma outra receita que não, a que vai ser servida aqui hoje, a receita para a crise também, pauta aí hoje, no cardápio. Olha, a crise está exigindo da gente persistência, né? Obviamente, criatividade, inovação, mas eu sou dos otimistas. Eu acho que a crise já chegou no seu melhor momento. Nós temos pesquisas mostrando que já começa a ter uma reversão. Infelizmente, a gente foi tão baixo nessa questão, né? A dificuldade é tão grande que, mesmo melhorando, ainda vamos continuar aí por alguns anos sofrendo com suas consequências, né? Ok. Parabéns aí pela iniciativa. A gente continua aqui mostrando esse congresso. Muito obrigado, querido. Carolina, estão falando aí que você é embaixatriz aí da gastronomia mineira, sobretudo, hoje aqui, no meio de todos os estados aqui representados pela Abrasel. Primeiro, prestigiando a Abrasel, né? O nosso Paulo. E, em segundo lugar, você também traz aí uma grande vitrine para o turismo mineiro, não? Sem dúvida, Paulo. É um prazer para mim estar aqui hoje, em nome do Estado de Minas Gerais, né? Prestigiar mais um evento. Estava comentando há pouco que, se você pegar só agosto, mês de agosto, a quantidade de eventos e de ações de gastronomia que o Estado já apoiou até aqui... nós temos uma série de eventos e esse é mais um. Agradecer a Abrasel pelo convite. Nós estamos com um espaço aqui da mineraria. A mineraria que é uma ação
do governo do estado, né, de um programa que chama Mais Gastronomia, que é de valorização dessa, da gastronomia mineira, que faz parte da nossa identidade cultural, né, e sem dúvida é um passaporte para o turismo e é sem dúvida um dos nossos maiores atrativos. Evento maravilhoso, com presença de mais de 600 pessoas que estão previstas aqui hoje, e Minas Gerais cumprindo o seu papel com um espaço próprio, com a presença das associações, dos chefes. Tem uma surpresa aqui hoje, você sabia? Ah, é? É. Acho que o Fabinho está demorando, que ele pode chegar aqui com uma leitoa. Com uma leitoa. Ele que é um outro embaixador de Minas Gerais aqui em Brasília. Os deputados passam bem com ele aqui toda semana. Mas é isso aí, né? É a gastronomia mineira, bacana. Nós vamos gravar agora também o Festival Gastronômico Tiradentes, que vocês também apoiam. Isso, 20 anos. É por aí também, né? É isso aí. É, o mês de agosto fecha com 20 anos do Festival Tiradentes, né? Que é um outro festival apoiado pelo governo do estado e que os mineiros adoram e que o Brasil inteiro agora vai prestigiar também. Olha o Ricardo Rodrigues aqui, à frente da Brasil agora, Minas Gerais, e também agora com uma missão aí que o nosso padrinho, filho de padrinho, Agostinho Patrucci passou. Qual que é essa missão? Pois é, na segunda-feira passada nós fomos eleitos para um mandato na Brasil de 3 anos, e o Agostinho Patrucci, saindo agora em função da campanha, nos passou a missão, o bastão de sermos coordenador da frente da gastronomia mineira, um trabalho que resultou aí no programa do governo do estado, que é o Mais Gastronomia, que é a mineraria, que é a Casa da Gastronomia, e estamos à frente agora da frente da gastronomia para dar uma continuidade a esse trabalho do Agostinho Patrus. Significa o que a Brasil hoje, Minas Gerais? São quantos associados e qual é a potência exatamente disso, não só de empregos gerados, mas para a economia? Nós representamos hoje a alimentação fora do lar no estado e no Brasil. A Brasil Minas hoje é referência para o Brasil em nível nacional. Nós temos hoje um foco muito grande no associado, no desenvolvimento da alimentação fora do lar de uma forma em geral. Então isso é muito importante, esse evento hoje, que é o Congresso, ele culmina uma vez por ano na colheita de todos os nossos, as nossas ações anuais. Ele chega aqui em Brasília com toda a parte de treinamento, de capacitação e na parte política também, que é o apoio à gastronomia mineira, saindo das fronteiras com o programa do governo do estado, levando a gastronomia de Minas para fora das nossas fronteiras. É isso aí, querido. Parabéns aí. Legal? Pela sua nova missão aí. Nosso secretário Gustavo Arraes, que é o homem que nasceu na hotelaria, conhece o turismo, independente de secretário da pasta. Bem, mas aqui você está vendo hoje um fator de turismo, que é a gastronomia, que tem aqui um representante, o Paulo Somus, que impulsiona exatamente a gastronomia, mas é um grande espelho aqui também, espelho não, uma grande vitrine para o turismo de Minas Gerais. Estou errado ou não? Completamente correto. Minas Gerais quer se destacar pela gastronomia. Afinal de contas, se você falar vodka, você lembra da Rússia. Champanhe da França. Então, nossa cachaça representando o Brasil. E em pesquisa há pouco tempo, se destacou que a caipirinha representa o Brasil e a nossa cachaça está nessa caipirinha. Então, Minas Gerais vem com toda a sua culinária, de uma riqueza incrível, porque afinal de contas, a máxima que diz que gastronomia não é motivação de viagem, está revertendo com o Peru, revertendo com a França, revertendo com a Espanha, e agora Minas Gerais vem trazer essa gastronomia como motivação de viagem. E a Brasil hoje, esse congresso aqui, uma vitrine maior, né? A Brasil vem coroar, vem prestigiar, vem colocar a cereja no nosso sundae e mostrar tudo o nosso potencial e a nossa potência no turismo e na gastronomia. Prazer, então.
Ministro, esse rapaz aqui parece que foi tombado aqui pelo patrimônio histórico. Eu já encomendei a placa e o IPHAN vai fazer uma cerimônia de reconhecimento. Acho que é uma justa homenagem, né? Antes dele fazer a defesa, ou então o reconhecimento, eu queria saber, Sua Excelência, o seguinte: gastronomia cada vez mais inserida no contexto de cultura. Ele entende disso, que ele entende de bebida também, né? Não, gastronomia é cultura, né? É uma das formas pelas quais as sociedades expressam os seus valores, os seus modos de ser, de estar e de fazer as coisas. Então, seja do ponto de vista simbólico, seja como uma atividade também com caráter econômico, gastronomia é cultura. E essa cultura, você aplicou, ministro, ou não, de gastronomia? Você é bom nisso, né? Deixa eu te contar. Você já fez quantas mil entrevistas na sua vida? Você nunca fez uma entrevista e teve a sorte de fazer uma entrevista tão importante quanto a do ministro César Leitão. Sabe por quê? Não é por causa do tombamento seu, não? Porque não. Além disso, olha, é uma das pessoas mais comprometidas com o desenvolvimento da cultura no Brasil, do ponto de vista também econômico. Porque cultura é indústria e você conhece bem, porque você é um grande conhecedor de Paris, da Europa toda. Você sabe... Barbacena também, né? E Barbacena, com aquele centro cultural lá da família. Olha, então, é uma alegria. Em 40 anos que eu estou em Brasília, por isso o tombamento, eu nunca vi um ministro da cultura com essa linha e eu tenho certeza com o sucesso que o Sérgio vai fazer. Acho que ele reverteu, vai tombar você, ministro. Não, ele acabou de jogar para mim uma responsabilidade imensa, né? Mas, enfim, o Ministério da Cultura é um grande desafio, eu espero estar à altura dele. Prazer revê-lo, tudo de bom, cada vez mais novo. Obrigadão, obrigado. Ele reúne um setor que é um dos grandes setores e composto basicamente de micro e pequenas empresas. E o ano que entra agora vai ser um ano importante, porque entra em vigor o crescer sem medo. E o que a turma de restaurante mais tinha medo era de crescer, porque quando cresce a carga tributária ela sobe em degraus. E agora nós construímos, graças a Deus, uma rampa suave de acesso que eles não precisam ter medo para crescer. E esse setor é o que mais cresce, né? Até porque ele substitui outras atividades, principalmente o de alimentação fora de casa, até com uma criatividade das maiores, né? E muita gente entrando como empreendedor para mostrar as suas qualidades culinárias. O Brasil precisa gerar emprego e renda. E o setor de bares e restaurantes é realmente um setor que tem tudo para crescer, para gerar mais emprego e renda no Brasil. Nós aprovamos recentemente no Congresso reformas importantes, como a trabalhista, que vão impactar de maneira muito positiva no setor. Por exemplo, o trabalho intermitente vai permitir com que jovens estudantes possam ser contratados de maneira temporária, com todos os direitos trabalhistas assegurados, mas de maneira mais barata também, para os bares e restaurantes. Então isso vai dar um dinamismo muito grande a esse setor. E além disso, tem tudo a ver com Minas Gerais. Minas Gerais, né, tem realmente na alimentação, na gastronomia, algo muito arraigado em nossa cultura. A gente pode dar realmente essa grande contribuição ao Brasil. Tanto assim que a culinária mineira é referência para todo o Brasil. Portanto, assistir a esse congresso da Brasil com Minas Gerais ter uma participação muito importante, para nós é um incentivo muito grande a continuarmos trabalhando por esse setor para gerar mais emprego e renda para todo o Brasil.